Nossa, onde eu tô? Ai, minha cabeça. Que lugar é esse? Porta-mala? Quem tá dirigindo? Alfred, para o carro! Alfred, seu bastardo ectoplasmático! Eu que vou embora sozinho mesmo! Que é o mané? De nada adianta eu achar que tá tudo estranho se todo lugar que olhar só vejo os piá do Janho. Vou testar isso aqui na areia da minha casa. Já pensou se bananas fossem armas de verdade? Não! Melhor um pato comendo feijão que um peido forte de dragão. Um pato! Tô com um maior medo. Por quê? Porque a gente tá no meio do vídeo. Ó, ó, é o meio do vídeo. Coisas estranhas acontecem aqui. Passou. Ei, rabanada de porco dedão, anda a pé sem ter solução. Alexandre! Que é isso? Alexandre! Ai, o que que tá acontecendo? Alexandre! Ai, o que que é isso? Alexandre! O que que é isso? Alexandre! Toda a semente amarela já engoliu um sapo com dor na canela. Ordem no tribunal! Concluímos que chegamos à conclusão que não concluímos nada. Por isso, conclui-se que a conclusão será concluída quando todas tiverem concluído que já é tempo de concluir uma conclusão. Entenderam? Naftalina, avelina, carolina, vaselina. Insulina, gasolina, alcalina, melanina. Picolina, silibrina, jazelina, creolina. Semolina, durvalina, masculina. Momento Dora, você sabe o que é isso? Vamos lá, você consegue. Hã? Isso mesmo, um chapéu de formiga, você acertou. Nossa, pai, você pisou. Aonde? No chão. Andar de carro. Andar de carro com você. Nunca mais, seu caramujo. Falou.